pessoal, eu sou Damião Frutuoso, aqui é Nathalie Roberta, ali é o João Afonso. Nós iremos louvar um hino aqui, Foi na Cruz. Eu irei fazer a segunda voz, ela irá fazer a primeira e João Afonso irá fazer a voz mais alta, né, que é o soprano, não é isso? E nós iremos louvar agora o hino Foi na Cruz. Então, se você gostar desse vídeo, e segue aí o nosso Instagram, irá aparecer o meu Instagram aí na tela, o de Nathalie Roberta também e o de João Afonso. Se quiser seguir a gente, siga aí que nós ficaremos gratos, ok? Oh, com cego andei e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador. Mas do céu ele desceu e seu sangue verteu para salvar um tão pobre pecador. Foi na cruz. Foi na... O que foi? Soprando não, menino. Misericórdia.